I've crossed paths with many during my journey for true strength. Street Fighter VI já chegou quebrando tudo com as notas do Metacritic, tendo aí já o selinho de must play. Rapaziada, a gente recebeu que o jogo logo depois dos reviews terem ido ao ar e eu fiquei o dia inteiro jogando e boa parte esse dia que o vídeo tá indo ao ar também. E vou trazer para vocês aqui as minhas impressões. Como vocês sabem, eu não sou um expert de jogo de luta. Eu gosto de jogar, mas jogo mais casualmente. Então, o que eu vou trazer para vocês aqui é uma análise menos aprofundada nas mecânicas de combate, mas no que o jogo oferece. Eu acredito que tem outros canais mais focados em jogos de luta que podem te dar uma opinião melhor. Eu recomendo aí o combo e também o Meia-Lua, né? De qualquer forma, vou trazer aqui para vocês o que, que eu tô achando do Street Fighter 6. Bora nessa! All right. You ready? I ain't never... Falar sobre a gameplay de City Fighter meio que dispensa apresentações, né? O jogo é um dos clássicos jogos de luta existentes aí por desde décadas atrás. E a gameplay aqui do sexto game é bem reminiscente aos seus jogos clássicos, igual todos os jogos da série tem vindo. Mas eles trazem mecânicas novas, eu acho que isso é interessante a gente destacar. Vamos começar pelo Drive Impact, uma mecânica que eu tenho certeza que você vai usar bastante. É uma mecânica que faz você meio que ignorar um pouco os ataques dos inimigos que vão acertar você e você pode dar um golpe que chega a atordoar o inimigo, e se ele estiver perto da parede, chega até a bater. Deixando você fazer alguns combos em cima dele. Apesar disso, essa mecânica não é invencível. Algumas coisas, como o próprio down Grab no personagem, faz você quebrar. Então, você tem um certo risco por fazer ela também. O Drive Parry funciona parecido com o parry que a gente tem, né? E a gente pode colocar ele no parry perfeito para poder dar alguma vantagenzinha de um tempo em cima do ataque do oponente. Bem como o Drive Rush, que é como se fosse uma habilidade para poder chegar mais perto do oponente. E o drive reversal que é tipo um counter-ataque. Que você pode fazer. É claro, a gente tem o Overdrive Arts que é parecido com o EX Moves, né, que a gente tem dos games anteriores que faz esses seus ataques ficarem mais fortes. Esse também é um outro ataque que para o Drive Impact. E eu devo dizer, cara, que essas mecânicas são bem implementadas. Eu achei que ela tem um risco e recompensa bem colocada aqui. Como eu falei com vocês, eu não sou o maior expert de jogo de luta, mas eu não achei nenhuma mecânica exageradamente quebrada. Até o Drive Impact, que é uma habilidade muito útil, ela pode ser contornada se o cara tiver um Reflexo rápido e usar o Grab ou o Overdrive Arts. Então eu tenho achado tudo bem bacana aqui no quesito dessas novas mecânicas. Agora, uma outra coisa que a gente tem que destacar é que o game agora tem um novos esquemas de controle, né? Nós temos o clássico que funciona da maneira que a gente já lembra de todos os Street Fighters, mas também nós temos dois outros modos: o moderno e o dinâmico. Basicamente, ao invés de a gente ter seis botões de ataques igual a gente tem no modo clássico, né? três para cada, três para soco e três para chute, variando a intensidade, né, do golpe. Nós agora temos só três, que é ataque, né, soco e chute, tudo em um mesmo botão. E aí o que você pode fazer é segurar o R2 que ele faz um combo assistido para você. Então, em vez de você ficar imaginando que você pode combinar um soco e depois dar uma meia-lua para poder engatar um Shoryuken, essas coisas assim, ele meio que já faz isso. É um modo que eu não gostei muito de jogar, porque ele, como você pode imaginar, ele não é tão preciso. Você não tem um controle exatamente do que, que você tá fazendo ali. Mas ele deixa mais fácil de fazer alguns combos. E isso pode, você pode imaginar que pode deixar o jogo mais fácil, né, e meio quebrado, mas por outro lado, ele diminui em 20% o dano que é causado. Então, ele é mais fácil de você pegar a parada ali, mesmo sendo menos preciso, mas por outro lado, você vai estar tá arrancando menos vida do seu oponente. No cenário competitivo, a gente vai ter que ver como é que isso vai ficar, mas é, em... vamos ver como é que vai ficar nessa balança. Eu particularmente prefiro começar no modo clássico porque eu já tô acostumado de jogar esse de fato desde o Super Nintendo. Além disso, tem o sistema dinâmico. E esse aí, cara, realmente é um outro nível de assistência que o jogo te dá. Tanto que ele nem é permitido você jogar online com ele. Mas vale a pena a gente mencionar. Nós temos apenas três comandos que a gente pode fazer, né? Então é ainda mais simplificado do que o modo moderno. E ele basicamente faz a ação que ele acha melhor. De acordo com a distância que você tá. Do oponente, a brecha que você faz ali. Então, realmente é um modo muito mais facilitado. Então, tipo assim, apesar de que acho que se você já jogou Street Fighter alguma vez na vida, você nem precisa ser o expert do Street Fighter. Eu acho que você vai tender a jogar no, no modo clássico. É interessante ter esses modos, eu acho que para as pessoas começarem a entender um pouco das mecânicas ou pelo menos ver que tipo de ação tá fazendo ali e gradualmente ir trocando, né? Os modos, tu começa no dinâmico, vai pro moderno e depois vai pro clássico, sabe? Você tem essa, acho que tu pode fazer essa curva de tentar conseguir, ir aumentando a sua precisão no combate, né? Mas eu acho que qualquer um que já jogou Street Fighter alguma vez na vida vai já cair direto para o clássico por questão de você ter um pouco mais de controle da situação. Uma coisa que foi bastante criticada no Street Fighter V foi que o jogo saiu com o mínimo de conteúdo possível. O jogo tinha saído com 16 personagens, que é 2 a menos do que a gente vai ter aqui com Street Fighter 6, mas o jogo deixou a desejar na questão de conteúdo que a gente tinha ali mostrado. Nesse caso, como muita gente vem falado, o Street Fighter 6 meio que se redime pelos pecados do seu antecessor, né? O que não falta aqui é coisa pra gente fazer. A começar pelo Fighting Ground, onde a gente tem o um modo Arcade que é como se fosse uma mini historinha do personagem que você pode ter ali. É uma boa oportunidade para você conhecer um pouquinho do personagem ali, conhecer da onde que ele veio, o que que tá acontecendo com ele naquele momento do Street Fighter VI. É um modo mais clássico, né? Então, a história é contada por meio de artworks e voiceovers, o que faz o trabalho ali, e é uma forma bem clássica, como a gente falou, onde você vai passando por vários cenários assim, lutando contra oponentes, e até com fases bônus, né, bem clássicas aqui da série. Mas também o jogo oferece vários outros modos para a gente poder jogar. Tem o um modo, por exemplo, de equipes, que tem variações em como a gente pode fazer. Pode ser um modo meio King of Fighters, né, que vai eliminando um a um, assim. Ou pode ser um modo onde cada um enfrenta o outro da equipe. E pode variar de dois até cinco lutadores em cada uma das equipes. Tem contado no modo farra, como carinhosamente chamo aqui, né? Que você bota algumas regras bem malucas, tanto para condição de vitórias como por exemplo, esse modo aqui, para ganhar, eu tenho que fazer determinadas ações que são indicadas pra gente ali em cima, ou por exemplo, um outro que é como se fosse uma luta de corda, né? Tá ligado? Que você não tem uma vida, mas o nível ali da barrinha vai pendendo para um lado, dependendo de quem tá tomando porrada. E fora isso, você pode ativar variantes no cenário, como fazer um touro passar do meio do nada de vez em quando, ou ligar uma parada para chegar no meio do cenário aqui e trecotar a gente ali. Então é um modo bem divertido, acho que, para jogar com os amigos descompromissadamente, né? Tipo uma festinha, assim se chama assim. Eu acho que é um modo que. É legal de se a gente jogar é um modo bacana ali de se ter. E bem variado, tanto nas situações de vitória, né? Que você pode colocar ali quanto nas condições que a gente bota no cenário. Aprovado. Válido também dar um destaque para os treinos do jogo, que tem tutoriais gerais para todas as mecânicas do jogo, mas também tem tutorial para cada um dos personagens. Então é bem detalhadinho, que te ajuda bastante a conhecer a mecânica específica do personagem que você está interessado em focar E também vale um salve para acessibilidade do jogo Que, cara, tem coisas aqui que possibilitam até cegos poderem jogar Então a Capcom tirou uma onda sinistra aqui na questão da sensibilidade Você é meu você é mas eu acho que o um modo que a Capcom deu bastante destaque aqui pra gente é o World Tour, né, cara, que é como se fosse realmente a pegada do modo história. Aqui nós criamos nosso próprio personagem, ele tem uma pegada meio RPG, né, nosso personagem vai upando de nível e conforme nós vamos progredindo na história, nós vamos conhecendo os personagens principais do Street Fighter e vamos aprendendo não só o seu estilo de luta, que é referente aos ataques básicos do personagem, como também nós podemos adquirir as suas habilidades Especiais e colocar e misturar com o nosso personagem ali no meio. Fora que a gente vai encontrando vários equipamentos que não mexem só na estética do nosso personagem, mas também aumentam a defesa, força do chute, força do soco, né? Dentre outras coisas, bem estilo RPG mesmo assim. É um modo que, cara, eu tava bastante animado para ver, porque, sei lá, acho que daria mais uma densidade ali para a história do, do Street Fighter e seria um modo divertido de a gente jogar sozinho. E eu fico meio mixed feelings aqui. Tem tem algumas coisinhas que eu achei mais ou menos. Esse aspecto todo, de a gente fazer o nosso personagem, de realmente ir conquistando as habilidades do mestre, e até você encontrar eles assim, entender o que, que eles estão fazendo ali no mundo do Street Fighter, é legal. É bem bacana essas cenas que a gente tem de interação com eles também. Dito isso, as outras partes do jogo são meio chatinhas, não tenho outra palavra para dizer. Conforme a gente vai explorando o jogo, assim, né? O mapa do World Tour. A gente tem algumas missões que a gente tem que fazer. Que são, podem variar de missão principal ou missão secundária. Mas essas missões, elas basicamente se rendem a você ir num lugar derrotar um inimigo da rua, né? Que você pode meio que desafiar qualquer um que tá ali na rua, né? Inclusive podem chegar batendo em você ali e você vai bora na porrada. Mas elas são bem simples assim e a, tirando as histórias dos personagens que a gente vai encontrando dos personagens principais do Street Fighter, as histórias dos outros personagens que são implementados ali para rechear o mundo são bem pobrinhas, né? De vez em quando um pouco bobinhas também então eu acho que é um modo que foi um pontapé legal, né, eu acho que esse esquema todo, acho que depois, no próximo Street Fighter, alguma coisa assim acho que eles podem refinar um pouco para criar histórias mais interessantes e criar maneiras mais interessantes de a gente passar ali mas por enquanto eu vi como se tem coisas legais pra gente ver mas eu não me senti muito incentivado a explorar o cenário, a descobrir o que que o mundo tem a me oferecer e eu só queria ver como é que ia ficar na história, progredir com o meu personagem ou pra ele pegar as habilidades dos outros mestres. Dito isso, como eu falei, as histórias dos mestres, dos personagens principais do Street Fighter, são bacanas, as interações que a gente tem com eles e as cutscenes são bem maneiras, mas acho que de resto deixou a desejar um pouquinho. É claro, para finalizar tudo, a gente tem que ter um online bem bacana. E aí que entra o Battle Hub. O Battle Hub é tipo uma arena que você pode estar tá ali numa sala com vários outros jogadores e você entra tipo num arcadezinho, né, que onde você pode desafiar lutadores aleatórios. Não, me que você precisa fazer isso para jogar online, você pode não ligar para esse modo arcade, já entrar na porradaria online mesmo com qualquer um que bater o seu MMR. Mas você tem esse cenário assim que é interessante de você ver essa interação. Às vezes você vê alguém que tá ganhando bastante, você, pô, vou desafiar aquele cara ali que tá ganhando. E você meio que vê o avatar de todo mundo também, né? A gente tem esse sistema de criação de avatar assim, é legal a gente ver como é que tá a criação de geral. Inclusive já vi algumas nas betas que, cara, o pessoal é criativo mesmo. Mas ali também tem coisinhas pra gente comprar pro nosso avatar. Tá, né, para rechear de roupinha para ele. Tem alguns arcades também com jogos clássicos que a gente pode jogar. Então é um modo bacana para a gente se encontrar com os amigos. E eu imagino que todo mundo que jogou aberta já sabe como esse modo funciona. No geral, é um modo bacana de se ter como um bônus que não substitui você simplesmente entrar, quero jogar online, dane-se o Battle Hub, vou jogar. Você ainda pode fazer isso. Mas para quem quiser uma experiência mais descontraída, mas ainda jogando com outras pessoas, é um modo maneiro de se ter. Quando você não é como um jogo, jornada não tem um real. Ending. Por fim, falar um pouco aqui do audiovisual aqui do jogo que é sempre interessante falar. A gente jogou aqui no Playstation 5 e eu joguei no modo performance, eu tinha até visto uma Digital Foundry falar que durante o modo de combate, na porradaria mesmo... O modo performance e o modo qualidade não tem quedas de FPS, os dois se mantêm a 60 FPS. Mas pro World Tour, o modo performance tem umas vantagenzinhas sim. Então eu acabei preferindo jogar ele aqui. Mas de qualquer forma, o jogo se mantém muito bonito. Nas lutas. É, rapaziada. Outra coisa que eu acho que poderia melhorar. No modo World Tour, é a questão do aspecto audiovisual. Muitas das vezes os personagens ficam muito estourados, né? Fica muito claro, parece que eles não têm sombra direito. E, e os aspectos que ficam ali no fundo ficam mexendo no FPS mais baixo é, é bem. É, é feio. É, quando a gente tá andando pelo mundo ali, simplesmente é esquisito. É uma qualidade bem pior do que quando a gente tá. Na luta, que felizmente, é, acho que é a parte mais importante quando a gente está na luta, irmão. Nossa senhora, é tudo um aspecto bem único ali do estilo artístico que colocou do Street Fighter. E é tudo bem bonito, as físicas que são implementadas nas roupas, até na musculatura dos personagens e outras partes também. São bem realistas, bem detalhadas e eu achei tudo muito bonito na luta. No World Tour, mais ou menos. A trilha sonora também tá interessante, eles deram um aspecto mais street, né, para as músicas. O que imagino que algumas pessoas podem até não gostar de algumas versões de como ficou as músicas de alguns personagens que tinham aspectos culturais bem fortes ali, né? Então ficou um pouquinho mais diluído, mas eu acho que no aspecto geral do jogo assim ficou bem bacana também. No geral, rapaziada, Street Fighter VI é um excelente jogo de luta Que quase que redime a todos os pecados do Street Fighter V Ele tem bastante modo pra gente jogar Tanto no single player quanto no multiplayer Apresenta novas mecânicas durante a luta que são bem colocadas Eu achei elas bem divertidas Tem um bom modo online com Battle Hub Que eu acho que vai ser uma experiência interessante Que mescla também com a nossa criação de personagem E no geral tem um aspecto audiovisual muito bonito durante as lutas Dito isso, seu modo World Tour, apesar de ter mecânicas Interessantes, ele poderia ser bem melhor. Eu espero que no próximo Street Fighter 7 eles não descartem o modo, mas melhorem bastante no futuro. E também tem um aspecto audiovisual bem feinho, também no modo World Tour. Eu acho que os pontos fracos que a gente tem ficaram todos concentrados ali no World Tour. Mas no geral, rapaziada, é um game excelente. Que eu acho que todo mundo que curte Street Fighter e quer pegar um jogo de luta bacana, clássico pra gente jogar, não vai se decepcionar com a quantidade e a qualidade dos conteúdos que a gente teve. Então não tem como. Conversa, rapaziada. Street Fighter 6 é um excelente jogo e realmente merece a nota aqui de 9.3, rolando então um 19 no nosso D20. Bom, galera, é isso. Eu espero que vocês tenham curtido aqui o vídeo. Se sim, não esquece de deixar aquele crítico aí no like, se inscreve no canal, segue a gente nas nossas redes sociais e aí, como é que tá, suas expectativas pro Street Fighter 6? Vamos jogar aqui online? Vamos cair na porrada aqui com o geral aqui do canal? Deixa aí abaixo nos comentários que é assim que o jogo sair, a gente abre uma livezinha aqui para vocês, fechou? E, molecada, se quiser dar uma ajuda aqui pro canal, considera assinar nosso PicPay, que tá na descrição. assim lá, só tá ganhando algumas recompensas e vai tá ajudando a gente a ficar independente, pra gente só produzir conteúdo aqui para vocês. Mas, se quiser dar uma ajuda menos compromissada, tem a nossa coleção de camisas da loja.com.br. Barra ataque traço crítico, para você ficar no estilo e também um cupom para você usar na sua assinatura do Nerd ao Cubo, receber itens nerds todos os meses com desconto e também um cupom para você comprar a tua lente de VR, proteger o teu visor e não precisar mais usar óculos de grau quando estiver jogando, beleza? Vou ficando por aqui, valeu, um abraço e até mais.